pega 500 gramas de peito de frango cortado em cubos pequenos aqui, olha. Sem pele, sem osso, sem nada. Corta bem fininho mesmo, tá vendo, Louro? Sim. De um por um, assim, olha. Aí você pega, aqui no caso é meio quilo, é para 6 pessoas essa receita aqui. Uhum. Aí você vai temperar um pouquinho com pimenta do reino, né, a quantidade que você queira. Uma coisa legal que é a páprica defumada. Boa! E um pouco de sal. Páprica já dá um sabor e cor também, né? É, sabor e cor. Aí nessa altura do campeonato eu já botei uma panela para esquentar, como a Maria já colocou aqui para mim. E aí eu vou colocar azeite e vou fritar. Essa aqui já estava temperada, ó. Ela fica bem vermelhinha, assim. Uhum. Aqui só que precisa ter um pouco de paciência. Porque demora uns 10 minutinhos para fritar, sabe? Essa. Okay. Porque ela não pode ficar crua. Tá. Ó, ela tem que ficar assim, ó. Tá vendo? Nossa. Como é que ela fica? Olha que bonito. Lindo. Fica lindo, né? E esse fundinho de panela? Esse fundinho de panela é que vai dar o sabor, como sempre, em tudo que faz. Se tem fundinho de panela... Tem sabor. Tem sabor. Tem. Aí você vai colocar, antes de colocar água, você vai colocar alho. Aham, 2 colheres de sopa. Que o alho é que precisa cozinhar aqui. Vai colocar gengibre ralado. Também 2 colheres de sopa, olha, de gengibre. Olha que horror. Aí você vai pegar pimenta, dedo de moça, e vai tirar, Juju, a semente, porque quem arde é a semente, né? Então você pica ela bem. 1/4 de xícara de chá de pimenta, dedo de moça. Nossa, o gengibre perfumou tudo aqui agora. Não é? Ai, que delícia. Olha o cheiro. E aí você vai ainda terminar com cúrcuma em pó. Quer dizer, é um caldo ultra... aromático, nossa, entendeu? Ótimo. Aí, tu vai deixar até dourar uns 3 minutinhos aqui, que tem que dourar o alho. Obrigada, Maria. Aí ele fica assim, ó, mais fundo de panela. Olha aqui. Olha isso. E é pra fazer esse fundo mesmo, viu, gente? Sabe por quê? Porque aqui concentra todos esses aromas e sabores. Aí eu vou colocar água, eu vou colocar 1 litro d'água. Ah, olha só. Põe 1 litro d'água. Já dá aquela mexidinha no fundo, né, pra subir todo o fundinho. E agora, como o creme que a gente tá chamando aqui é um creme de fubá, tem que ir fubá. Vai entrar o fubá agora. Nem a xícara de chá de fubá. Opa! Aí. Se não entrar fubá, não é creme não de tem. Fubá. É isso. Aí você põe nele ainda frio aqui, olha, que ele derrete todo, né? E a senhora aí... vai aproveitando aí em casa, porque olha isso aí nesses dias frios que vão fazer aqui em São Paulo. Pro gosto ficar redondo, além do fubá, vai o quê? Leite de coco. 200 ml, olha. Não cara. Tem como ter erro. Tem como ficar ruim isso aí. Aí nessa hora é bom você experimentar o sal. Pra ver em que pé estamos aqui, entendeu? Ó. Tá sem sal. Bota mais sal. Aí, vamos colocar sal. Vamos ajeitar esse sal. E agora é a hora de acertar o sal. Olha aí. Beleza. Sal, pimenta do reino. Você deixa ferver aqui 8 minutos. 8 minutinhos. Conforme vai fervendo, você vai olhando e vai mexendo. Por quê? Porque... eu quero que o fubá tempere, engrosse. Grosse, né? Olha lá. Mas sem fazer aí... aqueles gruminhos lá, né? Por isso não, não mexer, faz. Não faz, não? Não, não faz. Ah, que beleza. Depois que ele diluiu na água, Loura, ele não faz mais. Ah, que beleza. Aí você acerta de novo aqui o sal. Eu já acertei ali, mas vou aqui de novo. Esse já tá... Nossa, tá ótimo. Ai, que cara boa, meu Deus do céu. Aí você vai colocar... tomate, para finalizar. Esse já ferveu 8 minutos. Se você achar que quer mais um pouco de pimenta, dá sua mãozinha aí. Dou. Pra ver se você quer uma pimentinha do reino. Aqui. Eu gosto, né? Eu sou chegada. Ah, eu adoro também. Vai lá. Eu colocaria. É? Oba! Eu colocaria. Então vamos lá. Boa, boa, aí vamos boa. De pimentinha do reino. Sal tá bom, nosso né? time, né, Jujuba? Tá bom, tá bom. Time da pimenta, tá é nóis. Nossa, nossa, Ana, é muito bom.
Aí vou botar um pouco de limão. É fiel ao cheiro esse caldo. O cheiro tá delicioso. Ei, e o gosto de... Olha isso. Ó, meio limãozinho espremido aqui. E aí... Ou duas colheres de sopa. É. E aí falta o quê, Lourinho? Coentro! Aí Pra quem não gosta de coentro, eu sugiro que coloque pra experimentar. Sugiro que aprenda a gostar. Porque o negócio fica bom. Fica muito bom. É, esse aí é coentrão ou coentrinho? Coentrinho. Coentrinho, beleza. É. Maria, até um balde aí pra eu tomar esse caldo. Aí, gente, chega aqui nessa altura, olha, você tá vendo a textura dele? É uma textura mais grossa, né? Uhum. Caso você queira ele mais... Ralinho? Ralinho, você pode ter uma água quente do lado e pode, entendeu? Ah, olha essa dica! Olha lá, fazer... Olha. Se chega, por exemplo, uma visita de última hora, né? Ah, isso aqui... Água no feijão. Bota água no feijão. Exatamente. Não, e pra servir no copinho, textura perfeita. Essa textura é melhor do que aquela ali. Eu ponho até um pouco mais de água aqui. Porque aí você pode tomar o caldo.